cada qual de cama ao colo, damos de comer ao cão, chá e migalhas de bolo, pão de ló de alfezerão. Arejamos com o leque, calores dos 60 anos, pérolas de peixe-beque, brincos de prata ciganos. Lá em casa convivemos com os estalos da mobília, tristes silêncios serenos, doçuras de chá de tília, réstias de sol nas janelas, de cortinas desbotadas, candelabros de três velas, retratos das afilhadas. A crueldade do espelho vem mostrar-nos de manhã, ruína de um corpo velho num casaquinho de lã. E à cabeceira da cama, o riso do falecido garante que ainda nos ama, por trás da placa de vidro. Ai, felicidade perdida, porque a mágoa não tem fundo. O cão ladra contra a vida,